Olá, bem-vindo ao NBR entrevista. Os benefícios do Bolsa Família terão reajuste de 19,4% e o valor médio sobe de R$ reais para R$ reais. O programa também passará por ajustes com o objetivo de fortalecer o combate à pobreza extrema. Sobre esse assunto, eu converso com Tiago Falcão, secretário nacional de Renda de Cidadania do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Obrigada pela sua presença, secretário. Vamos falar, antes do, de falarmos do reajuste, dos avanços é, do programa, do balanço do programa nesses últimos anos. Bem, o histórico do programa é muito positivo. É um programa reconhecido nacional e internacionalmente como um programa de sucesso. Lançado em 2003, 2004, no período inicial do governo Lula, ele tem uma expansão é, fantástica durante esse período, saindo de torno de 5 milhões de famílias para hoje os atuais. 12 milhões e 900 mil, quase 13 milhões de famílias são atendidas hoje pelo programa. E muitas Isso... famílias já saíram da pobreza extrema também. Sim, o benefício contribui para que famílias que estejam hoje recebendo é, o programa saiam, é, ultrapassem a linha de extrema pobreza e contribuiu também com a série de famílias que passaram pelo programa e que hoje estão incluídas social e economicamente. Né? Hoje nós temos 50% da população, bom, desculpe, 25% da população brasileira como os diretos do programa. Estamos em todos os municípios do país e isso gerando impactos na economia, nas famílias, em toda a sociedade. Bom, houve uma redução. Estudos do IPE mostram que a redução da desigualdade. Social que, que ocorreu nos últimos anos, também o Bolsa Família tem um grande impacto nisso. Né? É exatamente o país avançou muito no, no que se refere à redução da pobreza, especialmente na pobreza extrema, e a melhoria dos seus indicadores de, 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 de é, igualdade, né? na redução uhum. das desigualdades. Isso tem a ver com a própria dinâmica econômica do país, nós crescemos muito nos últimos anos. Né, e crescemos um, com, com qualidade, com empregos, empregos formais, isso é muito positivo. Uhum. É, tem a ver com o aumento do salário mínimo. Né, que é, tem impactos no, na, na, na economia por conta do emprego formal, mas também tem impactos na economia por conta dos benefícios que tem o salário mínimo como é, sua base, são atrelados a ele: o benefício de prestação continuada, a previdência rural, os benefícios previdenciários, e tem muito a ver também com o impacto do Bolsa Família. Quanto no que se refere ao seu processo de expansão, quanto de é, aumento nos valores dos benefícios que conseguimos realizar nos últimos anos. Na evasão escolar também houve impacto. É o, o, um dos fatores muito interessantes e muito elogiados do programa é que ele tem efeitos que vão muito além da questão da renda, né? Pela renda, ele já é muito importante, mas ele tem efeitos que extrapolam as questões relativas à renda. Então, na educação, é, nós constatamos hoje uma redução da evasão escolar dos beneficiários do, do Bolsa Família, muito interessante. Tanto na, nos jovens, nas crianças de 6 a 15 anos, quanto nos jovens de 16 a 17 anos. Alguns estudos do INEP, do Ministério da Educação, eh, nos indicam que há eh, uma redução de até 50% na evasão dos jovens de 16 a 17 anos, o que é um dado muito importante, eh, mostrando os impactos que o programa pode ter na educação. Mas os impactos não são só na educação, nós também temos impactos muito interessantes no que se refere à saúde. Né? A, a, a redução da desnutrição infantil também é, pode ser percebida nos dados e nos estudos relativos ao programa Bolsa Família. Uhum. O que é bastante positivo, mostra que os impactos do programa extrapolam simplesmente a ideia de renda, que por si só já é importante, mas que não, não, não é o único objetivo do programa. E houve avanço também nos mecanismos de acompanhamento, tanto escolar quanto do, do, das condicionalidades relativas à saúde? Com certeza. As ferramentas que estão por trás de um programa dessa magnitude, um programa que atinge 25% da população brasileira, de um país continental como o Brasil, é, precisam ser destacadas. Né? Eu destacaria primeiro a ferramenta do cadastro único. Né, que é onde as famílias são registradas, então nós temos o um nome, o um endereço, a composição familiar, né, o perfil dessas famílias, o perfil do domicílio, e isso é um instrumento muito importante para a formulação de política e para a coordenação de políticas públicas. Adicionalmente, a partir das condicionalidades do Bolsa Família, nós tivemos que estruturar uma série de outras ferramentas para dar conta do que a legislação do programa nos impunha. E o acompanhamento da frequência escolar é um exemplo disso. Tem um sistema. Né? Tem um sistema de acompanhamento da frequência escolar. Por conta do Bolsa hoje, 17 milhões de alunos são acompanhados no que se refere à frequência. É um sistema do MEC muito interessante que nos traz muitas informações. E os municípios, eles têm que colocar as informações ali é, Exatamente. Com, com bastante frequência. É, os municípios são a nossa base é, de informação, de contato direto com a família, de registro. Tanto no cadastro quanto nos sistemas é, de acompanhamento de, de, de condicionalidades. Então, a estrutura municipal é, foi essencial para o sucesso do programa, é essencial para o seu aperfeiçoamento, e então é, é um programa que se caracteriza por ser um programa federativo. Que é do governo federal, mas que tem é, a participação direta e essencial de estados e municípios. Pois é, e essa busca por pessoas que realmente. A questão do foco do programa, é, essa busca por pessoas que realmente necessitam nos municípios, é, como é que está isso? Como é que o Ministério acompanha isso? Bem, nós temos contato é, praticamente mensal com os gestores municipais do programa, que são nossa. Ponta de contato é, nos municípios, e esses são, são é, é o público com o qual nós nos relacionamos mais diretamente, mas tem toda uma rede montada é, em torno do programa ou, ou que. É, faz parte do programa, como por exemplo a rede de assistência social, né, que é a base ali de, de, de acompanhamento das famílias, é, na em, em grande maioria dos municípios é na, na área de assistência social, em que o cadastro está coordenado e os gestores do programa estão lá. Então toda essa rede ela é, é, é acompanhada, é monitorada e é estimulada pelo Ministério do Desenvolvimento Social, tanto pela SENARC, quanto a Secretaria Nacional de Assistência Social. E esse reajuste, ele vai ser para todos os beneficiários? Todos os beneficiários vão ter reajuste. Né? E esse de 19,4% ou tem... É, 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 é diferenciado, 19,4% é o aumento do benefício médio, que sai de 95 para alguma coisa em torno de R$ 115. Reais. Mas como, é só para explicar, nós temos dentro do, benef... do, do programa Bolsa Família, três tipos diferentes de benefício. Né? O benefício básico, que é pago às famílias de eh, que têm renda per capita, de 0 a 70 reais, esse foi reajustado de 68 para 70 reais, esse benefício. O benefício variável para crianças e adolescentes até de 0 a 15 anos. Esse, é, esse foi o benefício que teve o maior reajuste. Ele era de R$ 22,00 e passa a ser de R$ 32,00, um aumento de 45%. E o benefício é variável, pago a jovens de R$ 16,00 e R$ 17,00. Que é mais recente essa inclusão desse, desse público, né? Exatamente, é dos últimos dois anos. Esse foi reajustado de R$ para R$ 38,00. Uhum. É, eu gostaria só de justificar o porquê do aumento é, diferenciado. diferenciado né? Isso foi uma discussão muito intensa no, no âmbito do Ministério e também com é, a, a equipe do governo como um todo e a ideia realmente foi priorizar crianças e adolescentes. Né? A percepção de que as famílias com maior número de crianças são as famílias mais vulneráveis e, portanto, essas famílias merecem, merecem uma atenção especial e o benefício, é, houve, então, esse aumento é, superior no benefício do, é, direcionado a crianças e adolescentes. E esse tem sido, ao longo desses anos, a média de, de, de reajuste, de recomposição? Bem, esse é o quarto reajuste do programa. Né? Os outros, eles se caracterizaram por um processo de recomposição de perdas inflacionárias. Só no aumento de 2009 que nós tivemos um pequeno aumento real. E agora tem um aumento efetivamente? Agora novo. tem um aumento efetivamente real de em torno de 9% que foi é, acima da inflação. Acima da inflação do último aumento que é de setembro de 2009 e esse aumento agora em abril de 2011. E quais são é, os outros ajustes necessários, né, no programa? Hum. Para o desafio aí de erradicar a extrema pobreza. E quais são esses desafios hoje, Sim. né? Bem, são muitos. São muitos, são muitos os desafios, é, são muitos os avanços, mas é, os avanços também nos colocam é, novos desafios. Então tivemos a redução da extrema pobreza em torno de 50% nos últimos anos e chegamos agora num grupo que realmente merece uma atenção especial e é, necessitaremos de um esforço nacional para alcançar essas pessoas. Existe ainda, pelos nossos estudos... Um grupo de famílias que tem perfil do Bolsa, que poderiam receber o benefício e não estão recebendo o benefício. Isso é um esforço que nós temos que fazer de alcance dessas, é, dessas famílias. A imobilizar os gestores municipais para uma busca mais ativa. Isso. No âmbito do plano é, de erradicação que está em fase de formulação e será anunciado em breve, pela presidenta que está sendo coordenado pela ministra Teresa Campelo. Esse é um tema é, que é, está sendo discutido e que provavelmente é, que teremos novidades em relação a isso é, é, em breve. Que outros desafios colocam nessa nesse combate? É aí a integração de ações é uma questão que nós temos comentado que está na base do programa. É, nós temos que lembrar que é, o, o Bolsa Família já foi criado no âmbito de é, garantir aí, ou de buscar três objetivos básicos. Né? Então, a redução da pobreza extrema, o alívio imediato da pobreza a partir da renda, mas também é, encerrar o ciclo intergeracional de, é, é, de, o ciclo. Que faz com que filhos de famílias pobres permaneçam pobres. E isso está uhum. muito relacionado com o sistema educacional. Então, o, a melhoria é, do sistema educacional e do acompanhamento de frequências está uhum. dentro dos desafios que nós temos colocados e que estamos em discussão com o MEC, com é, a área, é, é, o setor de educação uhum. como um todo. E é, as ações de capacitação profissional é, uhum. que começaram a ser realizadas? Elas vão continuar? O, o terceiro, é, então, da terceira dimensão do programa é a questão da geração de oportunidades na inclusão produtiva. Né? Nisso também é, existem desafios que estão colocados. Né? O, o fato do, do, do país ter tido um dinamismo maior nos últimos anos é, foi muito positivo, dado que nós tivemos a inclusão é, produtiva. É, de qualidade de, de uma parcela expressiva da população e essa também é uma das preocupações dentro das discussões hoje do governo é, de reajustes e possíveis é, é, adequações em torno do programa foi criado um programa específico né para erradicação da da pobreza né é, esse, isso daí vai facilitar a, a articulação entre os ministérios como é que funciona? Lúcio, não quero adiantar, porque é um tema que vai ser lançado pela presidenta muito em breve. Nós ainda estamos na fase de discussão. Eu não tenho acesso a todas as informações. É, é, do plano, mas o que eu posso dizer é que está sendo um momento muito rico de debate dentro do governo em torno do aperfeiçoamento de ações e da, das possibilidades de melhoria do atendimento dessa parcela da população. E está né, como prioridade na agenda política, né? É prioridade, foi anunciado como a meta número um da presidenta. Né, já do período é, da campanha eleitoral e depois reforçado tanto no discurso de posse quanto no discurso que foi feito é, no âmbito da, da, do Congresso Nacional né, e é o nosso grande desafio e a nossa grande meta colocada então é, para o governo durante os próximos anos Muitíssimo obrigada, secretário, pela entrevista. Eu conversei com Tiago Falcão, secretário nacional de Renda de Cidadania do Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, sobre o programa Bolsa Família. Se você quiser mais informações, acesse www.mds.gov.br. E você pode rever esta e outras entrevistas pela internet no www.youtube.com.br. Obrigada pela sua companhia e continue com a gente. NBR, a TV do Governo Federal.